Boa tarde! Começa o primeiro programa de esportes via Facebook. É Catalão, é Goiás, é o Brasil acompanhando o programa Dois na Bola. Torcedor, começa agora na Rádio Verdade, o programa Dois na Bola. Tudo o que você quer saber sobre o esporte. Dois na Bola. Você por dentro do lance. É o programa Dois na Bola, começando a partir de agora. Luiz Cláudio, o olho vivo. Olha, tô na área, hein? Você está ouvindo o programa Dois na Bola. Se derrubar, é pênalti. Alô, meu povo! Estamos começando o programa Dois na Bola. É um programa reverenciado, onde a gente vai trazer para vocês novidades do futebol brasileiro, novidades do futebol goiano. É o programa Dois na Bola. Mas tem gente, hein? Olha só, eu tô começando a compartilhar e muita gente já está aqui no ar com a gente no programa Dois na Bola. Olha só, daqui a pouquinho nós vamos trazer novidades para você do futebol brasileiro e do futebol goiano. Você sabe por quê? Porque agora eu vou chamar ele. Ele é o narrador coração da galera. Ele tá fazendo parte aqui da nossa rádio, do nosso novo programa. Tá chegando com vocês, nosso garotinho, Tirso Neto. Boa tarde, quase boa noite, horário brasileiro de verão. Prazer muito grande estar aqui com vocês, Luiz Cláudio, e com esse mundo, né, de participações aí, internautas que estão com a gente nesse quase início de noite de segunda-feira. Prazer muito grande estar com vocês a partir de agora, e esse primeiro programa é para a gente apresentar essa proposta que a gente tem para mostrar para você, para falar de esporte de uma forma geral, né, inclusive dos campeonatos regionais, o campeonato goiano. O craque está na segunda divisão, tem mais duas equipes aqui da região. Vamos falar muito sobre esse assunto. Campeonato brasileiro da Série A, já tem o Corinthians como campeão, mas tem time disputando a Libertadores. Então o programa vai ser recheado de informações. Hoje é o dia da apresentação, né, Luiz? Olha, Tirso Neto, tá aqui você na telinha. É o nosso programa esportivo começando aqui nas ondas do Facebook. Muita gente não acreditava, tá aí o programa nosso. A torcida catalã, né, Tirso? Se lá comparecer em peso aqui para estar presente com a gente. Olha, o programa nosso está apenas começando, é o esporte, a gente traz para vocês. E agora eu quero mandar um abraço para o Carlos Camargo. Tamo junto! Alô, Carlos Alberto Camargo, é o Babalu. Eu e meu Cruzeiro perdeu pro Vasco. Brincadeira, daqui a pouco vou dar a rodada completa do campeonato. Tem mais gente participando. Alô, Badim. Grande abraço pro Badim, nosso grande amigo Badim, do blog. Alô, meu amigo Nave San. Ele é da Polícia Militar, Tirso. Também está participando com a gente. A Matisa Gondim também participando. O Leonildo Amorim. Meu amigo Tirso, manda ver. É o Nildo, Tirso, lá de Cumari. Deixa eu passar essa câmera. Alô, Nildo. Você tá lembrado do Nildo? Grande amigo, jogou comigo na Olaria, grande prazer poder falar com ele de novo, né? Qualquer dia deixa, se encontra pessoalmente, viu, Nildo? Olha, Tirso, tem também com a gente aqui o Valmir Cândido, Bacuri, nosso grande amigo Bacuri. Esse sim, né, Tirso, é chefe de torcida organizada. Ah, esse é apaixonado pelo craque, e sempre que o Bacuri tá junto, o craque vai bem. Bacuri, ó, ano que vem tem craque na segunda divisão, mas vai só pisar lá e vai voltar, né? Olha, aquele abraço para Cida Albernaz, também, que está com a gente. O Sérgio Pires, lá da 20 de agosto. A Lúcia, mais o Lília, a Lília. Deixa eu te falar, hoje eu vou sortear para você essa garrafinha da Becate. Inclusive, meu povo, olha só, nós vamos trazer para vocês essa garrafinha da Becate. É um presente que eu estou dando para vocês da nossa Becate, a laranja mecânica. É, a Becate, a laranja mecânica, nós vamos trazer para vocês essa garrafinha de brinde, tá? Vou dar para vocês esta garrafinha de brinde da Becate. Basta participar e começa a compartilhar a partir de agora, e a gente vai trazer para você. Quem tá mandando um abraço pra gente é o Bacuri, Tirso.
Ok, mais uma vez um alôzão lá pro Bacuri, representando esse número grande de internautas conosco. E a partir de hoje, muitos assuntos vão ser debatidos, mas hoje, né, Luiz? Mostra é um dia para ser apresentado, né? Mostra a garrafinha para a turma. Aí, gente, uma garrafinha da Abecate. Vamos falar muito da Abecate também, né? Equipe que estreou no campeonato da terceira divisão. Deixa eu te falar, então. Alô, Kleber Leão, Valmir Cândido, Bacuri. Ele tá falando assim, ó, amigos desde infância. Deixa eu te falar primeiro. O que você achou dessa chegada da Becate no campeonato goiano? Mas chegando já para enfrentar o nosso craque de Catalão, Tirso. É verdade, Luiz. Foi uma surpresa, né? Uma surpresa muito grande a equipe da Becate conseguir logo de cara, né? No primeiro ano. Mas isso se deve a quê? A seriedade do trabalho, né? A seriedade da diretoria, a seriedade dos jogadores, a escolha na contratação desses jogadores. O Nonato, por exemplo, é um grande referencial, né? Mas a gente não pode só acreditar a ele esse sucesso, né? Eu citei ele aqui porque é um jogador muito experiente, goleador, mas por trás de toda da bola rolando, né, tem um trabalho da diretoria, tem um trabalho da comissão técnica e a gente só tem elogios, não tem crítica, nenhuma crítica então, a fazer agora, à equipe da Becate. É o seguinte, é nós dois na tela agora, conforme você pode observar, tá eu e você aqui na tela. Ok. E eu queria saber de você o seguinte, craque a Becate, e nós aqui não temos esse negócio de rolo, nós craque a Becate. Quanto vai ser o primeiro jogo? Agora você me apertou, Luiz. Olha, temos que esperar o início do trabalho. Eu acredito, eu tenho comigo, desde quando fiquei sabendo, a gente teve a notícia, acompanhou, né, o acesso da Becate, eu pensei comigo, o craque, a diretoria do craque, não vai querer montar um time só para disputar o Campeonato Goiano da segunda divisão, né? Deve montar uma equipe fortíssima que vem como favorita para conseguir o acesso, mas a gente espera o início dos trabalhos, né? Reuniões vão acontecer, a nova diretoria, o presidente de honra, que é o prefeito Adib Elias, deve participar, como sempre participou também. Não acredito que ele vai ficar fora dessa diretoria da equipe do craque, então é muito cedo, né, pra gente fazer um prognóstico, mas você pode ter certeza. Isso aí eu falo, eu não tenho medo nenhum de falar. O craque vem fortíssimo para esse campeonato goiano da segunda divisão, porque tem duas sombras acompanhando o craque a partir de agora, né? A Abecate, como nós dissemos, elogiamos aqui, e tem o Novo Horizonte também, que está na segunda divisão do campeonato goiano. Vai ser realmente um super campeonato da segunda divisão. É, eu vou chegar aqui agora, eu tô convidando o pessoal, que muita gente, Irson, primeira vez, primeiro programa. Gente, é o seguinte, nosso programa, para você marcar, ele, hoje, segunda-feira, nós estamos estreando, ele vai ser na segunda, na quarta e na sexta. Ok. Segunda, quarta e na sexta, eu gostaria de agradecer a participação de muita gente que tá chegando. E eu quero agora, Irson, falar do Campeonato Brasileiro, certo? Olha só, a rodada do Campeonato Brasileiro começou ontem, Fluminense, e aí é o seguinte, eu já vou te perguntando, Fluminense perdeu para a equipe do Sport em casa, 2-1 para o Sport, o Curitiba perdeu em casa para o São Paulo, o Cruzeiro perdeu em casa para o Vasco da Gama, o Corinthians empatou, o Grêmio também empatou em casa com o Atlético, a Ponte Preta perdeu em casa para o Vitória. E de virada. O Flamengo perdeu em casa para o Santos. O Bahia perdeu em casa para a Chapecoense. O único time que ganhou foi o Avaí. E daqui a pouco eu vou vir com a classificação e já vou te perguntar, ué, Tirso, por que esses times tudo perdeu em casa? É, porque esse campeonato ele é muito disputado, né? O campeonato goiano, brasileiro da Série A, ele é muito nivelado, às vezes por baixo muita gente critica, porque os craques quando aparecem já vão logo embora, né, para a Europa. Mas falando deste ano em si, desse campeonato, eu acredito que tecnicamente não foi lá um bom campeonato brasileiro, né? Mas nessas rodadas finais, depois já definido o Corinthians como grande campeão brasileiro, agora fica a disputa lá embaixo no rebaixamento e para mim a grande decepção dessa rodada, de todos esses resultados adversos em casa que você disse, foi a equipe da Ponte Preta, a Macaca, né? Que decepção, perdeu de virada para o Vitória da Bahia e de cara já consolidou o rebaixamento, torcida invadindo o campo, toda aquela confusão, aquela briga. Então foi a grande decepção, a equipe da Ponte Preta, que foi rebaixada junto com o Atlético Goianiense, que já estava rebaixado também, foi a grande decepção. E como você me perguntou, dos resultados adversos dentro de casa,
é por causa da, do nível forte de competição. A, o campeonato é nivelado, é igual, praticamente igual, então resultados assim não me surpreende de maneira nenhuma. Olha, Tirso, eu quero, antes de continuar, quem manda aqui é o povo. Quero mandar um grande abraço para o Marcos Antônio, quero mandar um grande abraço para o Kleber Leão, quero mandar um grande abraço para a Célia Cristina, o Valmir Cândido. Que dia que começa a segunda divisão? Vou falar daqui a pouco. E o Daniel Laranjeira, grande dupla. Tirso, mais uma vez, vamos falar aí, ó, quem mais compartilhar nosso vídeo hoje vai levar a garrafinha da Becate. Você. Beleza, mandar um abraço também pro Batista Inácio, né? Grande comentarista. Lara Cristina acabou de chegar. Lara, um abraço para ela também. E os internautas, olha que prazer, rapaz. Eu te confesso que é o primeiro programa de internet que eu tô fazendo, né? Eu sou do rádio, todo mundo me conhece, é, que trabalha, que milita nessa área, né? Eu trabalho na Rádio Cultura. É, e agora, em termos de internet, é a primeira vez que eu estou fazendo aqui. Até te agradeço por esse convite que você me fez. E mando um alôzão carinhoso a todo esse pessoal aí que está compartilhando, está curtindo o nosso vídeo. Que prazer, fico muito feliz com isso, viu? E o esporte é a nossa praia, né, Luiz Fábio? A gente realmente tem e no coração e no sangue, principalmente o futebol. Olha, o Bacuri. Bacuri está perguntando que dia começa a segunda divisão do Campeonato Goiano. Para todo mundo. Essa segunda divisão, ela vai ser a Champions League pra gente aqui. Vai pegar fogo, você pode vai, ter certeza. Ó, até nosso fundo musical aqui é da Champions League. Rapaz, o bicho vai pegar craque Novo Horizonte e a Becate. Certo? Quer dizer, vai ser um campeonato onde nós vamos custar esperar passar a Copa do Mundo pra começar a segunda. Segunda divisão, Bacuri, ela vai começar assim que terminar a Copa do Mundo. Terminou a Copa do Mundo no mês de julho e logo em seguida começa a segunda divisão do Campeonato Goiano. E vai ser, na minha opinião, Tirso, vai ser, na minha opinião, o campeonato dos campeonatos. Por quê? Nós temos na chave de cá Crack, a Becate, América de Morrinhos, Novo Horizonte, Santa Helena. Quer dizer, Crack, Becate, América de Morrinhos, Novo Horizonte e Santa Helena. Quatro aqui, praticamente da região, né? É, nós dois na tela, vou colocar nós dois na tela para discutir agora o seguinte. Crack, Becate, certo? É, Crack, ó, tem gente que mandando abraço. Leonildo Amorim, meu amigo Tirso. É ele de novo, rapaz. Alô, é, Leonildo. Mais um abraço. O supermercado, alô supermercado Santiago, vem colocar sua propaganda com nós aqui, ó, né, Tirso? Com certeza. E o supermercado Santiago, ele tá mexendo agora com o motocross, correndo. Vamos lá, Tiago, vamos pôr propaganda aqui no programa, segunda, quarta e sexta, às 18 horas. O Jane Damas, a Viviane Moura também com a gente, a Silvana, rapaz, tô até sem graça. É, Dali Leão do Sul, deixa eu te falar, vai começar essa segunda divisão. Quem são os três favoritos para você? Entre Crack, Becate, Novo Horizonte, Santa Helena e América de Morrinhos. Ô, Luiz, analisando pelos nomes, né, claro, porque ninguém começou a trabalhar ainda, a gente não pode falar de jogadores contratados, né, de dinheiro que vai ser gasto, mas a gente fala como é, camisa, né, como nomes, né? Não tem como a gente não dizer que o Crack não é favorito, né? Claro que o Crack é o grande favorito para voltar para a primeira divisão. Da última vez que foi rebaixado, para você ter uma ideia do que é o poder do Crack, né? A última vez que foi rebaixado, quando voltou, foi campeão goiano, né? Na época do Guaru, 2004. Foi rebaixado em 2003, voltou em 2004 e foi campeão goiano. Então, é pelo menos em termos de expectativa de começo de trabalho, logo de cara eu já digo que o Crack é o grande favorito. Você tá com a garrafinha aí, né? Da Becate. É, teu... Vamos presentear o nosso internauta. É, vamos dar, mostra pro internauta a garrafinha. Essa garrafinha. A laranja mecânica. Vai né? ser dada para você que mais compartilhar o vídeo agora. Sabe quem tá com a gente? Bruno Cardoso. Alô, Bruno Cardoso, grande comunicador. Ele é da Rádio Sucesso, gente fina. Aqui não tem esse negócio não, Tirso. Se você quiser mandar abraço para qualquer pessoa e essa pessoa for de outra rádio, pode mandar abraço normal. Nosso programa aqui é desse jeito. Nosso programa ele é liberado para quem quiser mandar abraço. Aqui quem manda é o povo, tá certo?
porque nós vamos começando já com audiência dessa. Imagina quando a gente começar mesmo a, né, a pra valer o nosso programa, né, Tirso? E hoje é dia de apresentação, né? Hoje não vamos passar muita notícia, não. Hoje vamos cumprimentar os internautas, porque é o primeiro programa de uma série de milhares de programas, eu tenho certeza disso. E aqui é o seguinte, nós vamos... Alô, adivinha quem chegou? Quem? Lúcio Anísio. Ô, meu amigo, meu irmão Lúcio, tá lá no Rio de Janeiro. Está no Rio de Janeiro. Aqui, Lúcio Anísio, você vai saber tudo do craque. Aqui, ó, nossas vinhetas, elas são iguais. Craque Abecate aqui não tem esse negócio de um melhor que o outro. Craque, o leão do sul. Abecate, a laranja mecânica. É? Você está ouvindo o programa Dois na Bola. Se derrubar, é pênalti. Aqui com a gente é desse jeito. O Lutionista está dando para você, Tirso, uma boa noite. E eu queria que você falasse um pouco desse técnico que passou pelo craque. Da última vez que ele passou... É lógico que não foi feliz, mas a vida ela é feita assim, né? Saiu daqui e foi campeão na América. É verdade, o futebol é desse a jeito. A terra, né? É sua agora. É, o futebol é desse jeito. Futebol você passa por bons e por maus momentos, né? É, o Lúcio que teve um grande momento da carreira dele, quando ele foi técnico da Seleção Brasileira Sub-17, disputou o Mundial, na época estavam subindo para o profissional o Coutinho, né? Felipe Coutinho, o próprio Neymar, o Marcelo, e o Lúcio Nisso teve o prazer de trabalhar com todos esses craques na Seleção Brasileira, só para citar uma referência do Lúcio, né, que já esteve aqui por duas ou por três vezes, se eu não me engano, como treinador, e demonstrou ser um técnico muito inteligente, né, estrategista. Ele conversa com os jogadores, eu sempre observava no vestiário, ele chamava um por um dos jogadores, ele faz um trabalho de paizão mesmo com os jogadores, isso é muito importante. Quem sabe no futuro ele não possa aparecer por aqui de novo. Um abração para ele, e como pessoa também, é um cara nota 10. Um abraço, viu, Lúcio? Quem tá chegando aqui também te abraçando é o Luiz do Primavera Supermercado. O Luiz, um abração pro Luiz também. Ó, também que você ficou empolgado, eu também tô empolgado, rapaz. Que tanto de abraço. Ô, Luiz, um abração pra você aí. Hoje é só o primeiro programa, viu? E tem mais gente. Renatão da Coacal. Alô, Renatão. Alôzão, torcedor apaixonado do craque também. Tirso, hoje nós temos Roger Enia. Aquele abraço pro Roger Enia também. Deixa eu te falar, hoje nós temos jogo pelo Campeonato Brasileiro. Deixa eu colocar aqui. Às vezes o pessoal fala, mas o Luiz Cláudio tá falando, o Tirso tá na tela. É o seguinte, vamos pôr nós dois na tela. Hoje nós temos jogo pelo Campeonato Brasileiro. Hoje eu tenho... Aqui vou conferir e eu quero sua opinião, certo? Nós temos hoje aqui, para encerrar a rodada, Palmeiras e o seu Botafogo vão jogar hoje às 20 horas pela 37ª rodada. O Palmeiras tem 4 lugar, o Botafogo está em 8º, procurando chegar ali também entre os 4. Agora a disputa no Campeonato Brasileiro é para vagas na Libertadores e também na Sul-Americana, né? E lá embaixo também ainda tem disputa para fugir do rebaixamento do Campeonato Brasileiro. Essa partida de hoje envolvendo duas grandes equipes do futebol brasileiro, né? Equipes que têm camisa, que a qualquer momento, se tiver num momento ruim, pode voltar a fazer boas partidas. E o Botafogo não está mais embaixo na tabela, né? O Palmeiras aparece na 4ª colocação, Botafogo em 8º. Esse jogo vai ser onde, Luiz? Lá no Parque Antártico, antigo Parque Antártico, né? No Arena, casa, né? É na Arena. É, na Allianz Parque, né? Lá no Allianz Parque. O Palmeiras não deixa de ser favorito, né? Tem o apoio da torcida, né? Um time que conseguiu chegar nas cabeças, ficar em 4º, tá em 4º lugar na fase final, com certeza é porque fez uma boa campanha. Então, o Palmeiras é favorito, embora eu seja botafoguense, eu acredito numa vitória do Palmeiras nessa noite de hoje. Pois é. E outra coisa, Tirso, eu quero te falar aqui, nós vamos mandar abraço, não tem como deixar. Parabéns, tá dando... Ó, é muita gente, eu vou te falar que muita gente tá chegando com a gente no programa. Muita gente mesmo. O Carlos Alberto Camargo, o Bandim, mas a Raquel lá de Uberlândia, a Raquel Savoy, o Nave San, ele é da Polícia Militar, o Leonildo, que é o Nildo lá de Cumari, o Valmir Pimenta, que é o Bacuri, a Cida Albernaz, o Sérgio Pires, a Lúcia, mais a Lília de Freitas, a Roberta Laudelina, o Valmir novamente, o Kleiber, o Marco Antônio, Beto Celetiel, o Daniel Laranjeira, a Lara Cristina, também a Eunice Oliveira, Silvana Pereira Amaro, o Tiago do Supermercado Santiago, Jane Damas, Viviane Moura, o Beto
Salatiel, Bruno Cardoso, Rita de Cássia, Lúcio Onísio, vocês dão show de bola. Obrigado, vocês são show de bola. Obrigado, Lúcio. Opa, o Renatão, Renato Silvestre, o José Henrique Bento, a Elisane Freire e a Jacinta Pimenta. É, duas feras, tá dizendo aqui o Beto Salatiel. Legal, né, Tirso? Quando chegam os elogios assim. É, isso nos enche de orgulho, porque é o primeiro programa, né? Hoje é dia de apresentação. É, de amanhã para frente, com certeza, vamos rechear o programa com muitas informações, comentários, muitas notícias. Mas eu quero, então, nessa apresentação, mais uma vez, abraçar cada um de vocês, internautas, que estão nos prestigiando. Isso não tem preço que paga, né? Isso nos enche de orgulho. E vamos dar o máximo, viu? Eu vou tentar dar o máximo de mim aqui para a gente passar muitas informações do esporte. Vem chegando o final do ano, as equipes goianas já vão se preparando, né? Já tem equipe anunciando treinador, vamos né? Lá, o Anápolis, vamos, né? Vamos fazer o seguinte, vamos falar de campeonato goiano. Você lembra do velho zagueiro Jorge Luiz? É o morenão que jogou no Vasco? Jorge Luiz. Pois é, então vou te falar agora. De prima, Jorge Luiz é o novo treinador do Rio Verde. O diretor de futebol do Rio Verde anunciou na manhã deste sábado o treinador do Verdão do Sudoeste, visando a disputa para o Campeonato Goiano, o zagueiro Jorge Luiz. Aos 52 anos, o ex-zagueiro Jorge Luiz acumulou passagens pelos quatro grandes do Rio e está na equipe do Rio Verde. Tirso Neto, o que você me fala dessa contratação do Jorge Luiz? Ah, é importante porque essas equipes que já vão anunciando treinador, diretoria, porque com certeza vai ser difícil de não fazer uma boa campanha, né? Porque a equipe que vai deixando por último tende a ter que fazer loteria, né? Entrar numa loteria danada com jogadores e ter que fazer teste com jogadores dentro do campeonato. É isso que não pode acontecer com o craque, com a Abecate. Agora vamos citar também a Abecate, porque está na mesma competição do craque da segunda divisão. E a primeira, o Rio Verde está na primeira, né? É, divisão. Vou jogar na tela enquanto você comenta. Carmino Colombini, você está vendo aí na telinha? Carmino Colombini é o novo técnico da equipe do Anápolis. Lembra do Carmino? Ex-goleiro do craque. Aí, ó, o Carmino jogava de preto. Esse tá na tela que vocês estão vendo aí. É o ex-goleiro do craque. O Carmino, o que você me fala, Tirso? É, também, como a gente disse, o Anápolis já vem anunciando, né, o elenco para a temporada 2018 do Campeonato Goiano. Agora já estamos falando de primeira divisão, né? Vai ser depois de mais de 13 anos, né, que a gente não inclui o craque no campeonato da primeira divisão. Então nós vamos falar agora da primeira divisão, depois a gente volta no craque para falar da segunda divisão com a Abecate, com o Novo Horizonte e com as demais equipes que a gente falou. Então, essas equipes que estão anunciando já treinador, anunciando elenco, você pode ter certeza que vão sair na frente, pelo menos no começo do campeonato. O Rio Verde e o Anápolis já são dois referenciais que vão montar equipes fortes, você pode ter certeza. Olha, Tirso, é o seguinte, nós temos aí um pré-contrato. Primeiro, quero mandar um abraço para o Souza Filho, vereador. Souza, meu grande amigo. Souza Filho já foi do rádio, já foi repórter. É do rádio, né? Não, ele já foi repórter esportivo. Já foi repórter esportivo. Quem é nunca esquece. Na foto do craque campeão tá lá o Souza Filho, lá de repórter, uma foto que tem lá no craque. Essa vai ficar para sempre, não vai? Vai ficar na memória dele e de todo mundo, né, que vê a foto. Alô, Souza Filho, aquele abraço para você, meu amigo. O Thiago Borges chegou e tá assistindo o nosso programa. Mostra aí a garrafinha, Tirso. Alô, Thiago, ó. Ó, mostra pra todo mundo. Estamos sorteando hoje a garrafinha da Abecate, a laranja mecânica que vai disputar a segunda divisão do Campeonato Goiano junto com o craque e o Novo Horizonte. Basta compartilhar nosso vídeo, né? Basta compartilhar e no finalzinho a gente faz o sorteio, né, Luiz? Com certeza, no finalzinho. 18 horas e 31 minutos, aí já acabou o programa. Pô, mas foi rápido demais. Rápido, hein? Isso é que é programa gostoso de fazer, né, Tirso? Olha, Tirso, vamos dar essa garrafinha para a pessoa que mais... bom, o primeiro que entrou no programa, Carlos Alberto Camargo, o que você acha? Com certeza, beleza. Babalu. Boa escolha aí. Babalu. Se você estiver acompanhando o programa, você foi o ganhador da garrafinha, porque foi o primeiro. A hora que nós começou o programa, ele já entrou. Então nós vamos dar para ele, mas nós vamos ter prêmios aí, Tirso, durante a semana inteira, né? É, hoje é para a gente fazer essa apresentação pro internauta. Gente, prazer muito grande, olha, um abraço carinhoso em cada um de vocês que acompanhou a gente hoje, viu? Vai ser bom demais estar por aqui para falar de esportes, claro, quando esquentar as turbinas do Campeonato Goiano, né? Vamos focar mais o nosso futebol goiano aqui, você pode ter certeza. Um abração a cada um de vocês.
Olha, primeiro eu quero agradecer ao apoio de cada um de vocês. E a Viviane Pereira da Silva chegou também. Seguinte, nós queremos agradecer ao apoio de todos. A Kátia Érica também está chegando. E é o seguinte, hoje quem ganhou essa garrafa foi o Thiago. Tá? Aliás, o Carlos Alberto Camargo foi o primeiro que entrou no programa. Garrafinha para tomar água da Laranja Mecânica Becac. Tá? Nós temos aí um pré-contrato com o Diógenes da Esporte Central. Amanhã eu vou lá para ser o patrocinador do nosso programa. E programa esportivo tem que ter loja esportiva. É, sem verdade. Loja esportiva não adianta, né, Tio? Precisou de materiais esportivos, você sabe aonde ir, né? Lá na Esporte Central do nosso amigo Diógenes. Alô, Diógenes, um abração, rapaz. Eu compro lá sempre com ele, eu vou lá amanhã, a gente vai tentar fechar aí um acordo com ele. Então o ganhador foi dessa garrafinha, foi meu amigo lá da... O Carlos Alberto Camargo, do Balu, foi o primeiro que entrou. E nós vamos dar R$500 em dezembro, Tio. Não só aqui, mas o programa Jornal Verdade, Brega de Verdade e o Dois na Bola. Esses três programas, juntos, nós vamos sortear R$500 e dar para um ouvinte nosso. O que você acha? Maravilhoso, maravilhoso. Muito importante. O internauta, o ouvinte, merece esse prêmio porque são parceiros, né, das nossas transmissões. Então, gente, ó, eu já vou me despedindo. Um grande abraço carinhoso a cada um de vocês. A gente se fala na quarta-feira, né, Luiz? Quarta-feira, às 18 horas. Valeu, grande abraço, gente, e até lá. Um abraço para vocês. Lembrando que na próxima quarta-feira eu estarei aqui novamente com o programa... Olha, se derrubar é pênalti. É o programa mais ouvido aí de toda a região. Alô, Vânia Alves. E a turma vai começando a chegar. Então, quarta-feira que vem, estaremos aqui. Eu vou dar sim. Oi. Ó, o Tirso, como... quando começa, não quer ir embora, né? Tá vendo? Não, como eu não poderia deixar de falar, vai ser demais pro coração da galera. Ô, oh, Érica, abraço e boa noite. Boa noite a todos. Vai ser demais pro coração da galera. E a gente tem um projeto aí, ó, muito bom. Você que vai ganhar com a gente.